Para quem não conhece ainda, como é que funciona nossas apostilas? As nossas apostilas são digitais, ou seja, elas estão lá no site, elas estão em formato PDF e você vai imprimir essa apostila na sua residência. Use uma folha com gramatura alta, porque se você usar uma folha de sulfite normal, o seu molde vai ficar muito mole, você não vai conseguir passar ele por feltro. Então, usa uma folha mais durinha, tá? Eu comprei aqui este bloco de desenho. Esse bloco de desenho tem gramatura de 140 e eu não gostei dele, porque mesmo 140 eu achei que ficou muito mole, tá? Então tenta comprar uma folha, um papel Canson, mas usa um papel que seja mais, que tenha gramatura mais alta do que 140. 160, 180, eu acho que é uma gramatura suficiente, tá? Por que que eu estou falando isso? Quem conhece a nossa apostila já sabe. Mas quem não conhece? Ah, quem não conhece? Vai conhecer agora. Não queria ficar falando assim na minha idade, mas eu já estou no feltro há quase 15 anos. Tá? Quando eu cheguei aqui, isso aqui era tudo mato. Então eu passei por muitas coisas aqui dentro do feltro, tá? Eu fiz muita, muita peça por encomenda. E quando eu fui fazer as apostilas, eu quis fazer de uma maneira que ajudasse a Fátima do passado. Aquela Fátima Tava sofrendo. que tava sofrendo, Tadinha da que Fátima. fazia a peça pronta e ninguém fazia nada para ajudar ela. Então, quando eu resolvi fazer a apostila, eu pensei nessa Fátima, que se traduz em muitas de vocês. Que é o quê? Aquela artesã que fica louca procurando molde e não acha lugar nenhum. Aquela artesã que não sabe de guardar o molde, que os moldes estão tudo bagunçado, que não acha molde nenhum. Eu falei, precisa ajudar essas gurias? Precisa ajudar essas gurias. Então, quando a gente fez a nossa apostila, a gente fez num modelo que se transforma em um envelope para você guardar o seu molde. A apostila 2 em 1. Ou seja, essa parte aqui, ó, de cima do arquivo, ele vira um envelope para você guardar os moldes que estão aqui, ó, na parte de baixo. Você vai cortar aqui no meio da folha que tem a indicação do molde. Você vai dobrar essa parte de cima, colar e ele vai virar um envelope. Não acredito. Outra ideia de gênio. De nada. Envelope, tá? Aqui na frente fica o passo a passo em foto. Na parte de trás, aqui em cima fica a lista de material. Aqui embaixo fica o passo a passo escrito. E aqui do ladinho, esse não tem, mas esse tem. Aqui do ladinho fica o guia de cores de feltro que eu usei na peça da apostila. Às vezes, aqui no molde, eu coloco as cores de feltro mais genéricas, tipo amarelo, azul claro, marrom. E aí, aqui em cima, na lista de materiais e na aba que fica aqui do lado, que é essa daqui, que eu coloco a numeração segundo a tabela da Santa Fé, eu coloco as cores certinhas. Por que eu faço isso? Vocês já devem ter visto aí no chat que tem muita gente de fora, tem gente do Chile, tem muita gente da Itália, tem muita gente da França. Então, assim, nesses países, não tem feltro Santa Fé, então o catálogo de cores dessas artesãs é diferente do nosso. Então eu não posso restringir a minha apostila a uma tabela de cor de apenas uma empresa, tá? Então por isso que eu deixo essa parte aqui de baixo dos moldes um pouco mais genérica, para que as pessoas de fora consigam, tipo, ah, beleza, é um azul, então eu vou procurar um azul claro aqui onde eu moro. E aqui em cima, para quem é do Brasil, eu coloco, por exemplo, azul lion, cinza neve, sabe? Tem uns nomes que quem é de fora não entende. Então eu deixo assim um pouquinho mais genérico, tá? E aí, quando a gente monta os kits de apostilas, eu dou de presente nesses kits o arquivo de uma caixinha organizadora, tá? Que é este arquivo aqui, tá? Que vocês vão recortar aqui em volta, tem todas as marcações. Esse arquivo vira caixinhas organizadoras de moldes. Nessas caixinhas
É dentro dessas caixinhas que vocês vão guardar os envelopes com passo a passo, molde, tudo aqui dentro. E aí elas ficam assim, ó. Tem o nomezinho aqui do lado. Tem a foto do produto aqui na frente. E aqui atrás tem a lista de personagens ou lista de peças. Por exemplo, aqui do Sistema Solar, tenho todos os astros aqui atrás, ó. Aí você organiza, olha, tá vendo? As suas caixinhas, tá vendo? Assim, ó, no seu ateliê, quando você precisar de peça, de pegar os seus moldes, é só você ir na caixinha que tem o tema. Genial. Tá tudo organizado. Caixinhas vão dentro dos kits, tá? Pra você guardar os seus envelopes. Este aqui é a primeira folha da apostila do Sistema Solar, tá? Então, como vocês podem perceber, teve muita cor de feltro. Eu usei muita cor de feltro, tá? Eu coloquei um esquema dos planetinhas para vocês verem cores, como que faz aqui, ó, onde tem que colar cada coisinha aqui. Coloquei o nome dos planetinhas aqui embaixo, tá bom? E aqui nessa parte eu coloquei todos os feltros que eu usei, todas as cores e toda a numeração, porque não ia caber aqui em cima, tá? Porque o espaço é pequeno. Então eu botei aqui embaixo, tá? Ai, Fátima, os moldes grandes não cabem dentro do envelope. Eu sei. Eu, aqui, eu pego o molde, por exemplo, esse de 15 centímetros, que não cabe dentro do envelope, eu dobro o molde e guardo dentro do envelope. Tem gente que não gosta de dobrar o molde, tá? E aí, o que que eu sugiro? É, corta aqui essa parte superior pra você não perder o seu passo a passo, né, lista de material e tudo mais. Coloque o seu molde dentro de um saquinho, tá? Junto com essa parte superior aqui do arquivo e guarde em pasta, tá? Tem esse tipo de pasta que aqui a gente usa, como vocês podem ver, para colocar conta, mas ela tem essas divisões, ó, tá vendo? E aí você pode organizar os seus moldes junto com os seus passo a passo nessas pastinhas com divisórias. Tá. Super bem organizado, né? Estou dando dica de organizar o molde aqui. Certo? Ou você pode usar aquela pasta que tem um monte de saquinho. Como é que vocês recebem essas apostilas? São as apostilas digitais, certo? Vocês recebem em formato PDF. A gente não envia arquivo por e-mail, tá bom? Tá. Todas essas informações estão lá na loja. A gente não envia por e-mail. Assim que o pagamento é aprovado, a apostila é liberada, tá? Quais são as formas de pagamento e o prazo de cada forma? Você pode pagar com cartão de crédito, tá? Pelo PayPal ou pelo PagSeguro, e assim que o pagamento é aprovado, o seu arquivo é liberado lá na sua conta na loja, certo? É, preferencialmente, utilizem o PayPal, porque o PagSeguro, eles estão fazendo alguma modificação ali na plataforma e às vezes está dando uns bug, então prefira fazer o pagamento pelo PayPal, tá bom? Cartão de crédito. E é super rápido também. Libera na hora, é super rápido. Pode fazer o pagamento por boleto, tá? O boleto, ele demora de 1 a 3 dias úteis para liberar o arquivo. Por quê? Todo boleto é assim, quando você paga uma conta, demora uns dias para esse boleto compensar, tá? Não precisa enviar comprovante nem nada. Aí, se você quiser pagar por boleto, é pelo PagSeguro, certo? E pode pagar por transferência, pode pagar por Pix, a gente tem um Pix lá na loja. Então, assim que você escolhe essa opção, ele já passa a chave para você. E como que é feita a liberação por Pix? Quando você faz a transferência por Pix, eu preciso que você me envie o comprovante com o número do pedido. E preferencialmente por e-mail, porque senão eu não tenho controle, eu não sei quem mandou, porque eu tenho que fazer a conferência do seu comprovante com a transferência do aplicativo, tá? Então me manda por e-mail o comprovante do Pix, da transferência e o número do pedido. Qual que é o prazo? O prazo é de até um dia útil. Por quê? Eu faço as liberações do Pix em um horário só, que é no final do dia, que é entre 6 e 8 horas da noite. Eu sento na frente do computador, abro o aplicativo do banco, vejo, confiro o comprovante, então eu faço isso em apenas um horário, tá? Depois que eu fiz isso, os comprovantes, os pagamentos depois daquele horário ficam para o outro dia, então é um dia útil.
certo?